E aí, pessoal? Bom dia, galerinha. Bom, galerinha, agora eu vou mostrar aí mais um pedacinho aí do vídeo, né, do meu amigo lá que faz os moldes 3D para vender, galera. E quem tiver interesse em adquirir os moldes dele aí, é muito bom, feito em impressora 3D, né? E quem tiver interesse em adquirir o molde dele, galera, é só entrar em contato. O zap dele vai estar aí na descrição desse vídeo e também nos comentários desse vídeo, logo em cima. Então, quem quiser entrar em contato com ele aí, beleza, entra aí e adquire o molde de vocês aí, certo? E na sexta-feira a gente vai mostrar esse trabalho aqui que eu estou finalizando, beleza? Segue aí, Beleza, galera. brother. Mas olha, já comecei a pintura dos vasos. Você viu a forma nova? Opa, olha lá, ó. Já comecei a pintar alguns, olha lá, ó. Tá ficando chique. Olha esse daqui que diferente, ó. Olha o quadradinho inteiro. Olha aqui, ó. Agora eu vou pintar mais uns três aqui e pôr na loja. Eu vou abrir a loja hoje.